recomendação para as pessoas que vão pegar o mar nesse período chuvoso, para que não, seja para esporte, trabalhando, qual é a recomendação para elas? Primeiramente, a gente recomenda nem que entre no mar nesse período, que é o período de chuva, é o período de ventos fortes, onde o mar fica bastante agitado. Então, recomenda-se que o banhista saia da praia, não entre no mar. Em relação à prática de esportes, também que não seja praticado, por causa da questão dos raios. E o banhista na praia, nesse período, ele acaba sendo o ponto alto, mais alto na praia, né? E pode servir como para-raio. Então, daí o grande risco. Então, recomenda-se que, se o banhista estiver na praia, começar a chover, que ele procure um local abrigado. É. E já aconteceu algum acidente registrado nesse período chuvoso? Não, até o momento não. Esse ano ainda não? Esse ano ainda não.